Eu gostaria de saber, quem nunca declarou imposto de renda, como é que faz? Tatiane, quem nunca apresentou declaração de imposto de renda, passa a apresentar a partir do ano que se enquadrar nas condições de obrigatoriedade de entrega. Como, por exemplo, a declaração de 2016 está obrigado a entregar quem em 2015 teve rendimentos tributados acima de R$ 28.123,91. Agora, quem não atingiu esse limite está dispensado da entrega, exceto se se enquadrar em outras condições, como, por exemplo, ter patrimônio ou bens em 31 de dezembro de 2015 acima de R$ 300 mil.